E aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Quem fala aqui é o Guinho Gamer. E sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou estar trazendo um addon de celulares aí que funciona para o seu Minecraft PR. Lembrando que esse addon vai estar no link da descrição do vídeo. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. No, no, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways, to my shadow. Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and I... Fueled by them to see the horizon turn.